Eu segui ele, eu segui ela, mas o que que aconteceu? Vácuo! A pessoa não te seguiu de volta e tu passou carão, né? Então assim, não vou rir, não, tô tentando rir, por isso que eu tô meio que... Comigo, por isso que eu tô rindo da sua cara. Se tivesse acontecido, eu tava chorando assistindo esse vídeo. Ou rindo da minha cara também. Inclusive, assista aí o dia que eu levei fora de um turco, que você vai ver como que eu levo toco, né? Na hora a gente chora, mas depois a gente faz vídeo e dá risada, entendeu? Eu espero que aconteça isso com você também. Então, bora lá! Então, seguir, não seguir de volta é ruim, mas é bom, entendeu? E eu vou te explicar por que é ruim, mas é bom até o final desse vídeo. Seguir e não ser seguido de volta. É isso aí, ser seguido parece que eu fumei maconha, mas só tomei água, né? Mas é isso aí, você entendeu, você entendeu. Então fica aí que eu vou te explicar. Por que é ruim, mas é bom? Porque, meu filho, existe dois tipos de pessoas. A que vive de ilusão, a que paga pra ver e quebra o carão. Só que se tu quebrar o carão, pelo menos tu não viveu de ilusão, entendeu? Por quê? Porque viver de ilusão, tem gente que fica, ó, anos. Ai, tô paquerando o crush. O carinha lá da escola, ele super olha pra mim. Sei lá, às vezes o cara é vesgo, você acha que o cara tá olhando pra você, mas ele, ó, caguei. Como que você vai descobrir se o cara da escola tá afim de você, da faculdade, sei lá o que, sua idade? Coloca a tua idade aqui nos comentários. Ou você vai ter vergonha de colocar, né? Enfim, coloca aí sua idade nos comentários. Como que você vai descobrir se essa pessoa quer você ou não? Seguindo ela na rede social. Porque tu acha que se a pessoa tiver muito afim de você, você seguir ela e ela vai te dar vácuo? Não vai, velho. Ela pode fazer outros joguinhos. Você pode mandar um inbox, a pessoa fazer um charme ridículo, por sinal, mas a gente sabe que tem. Demorar pra responder, mas assim, a pessoa não morre, a pessoa continua viva. O segue, não segue de volta, tipo, dane-se, morreu, não vou te seguir, lá, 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 pra você. E aí, qual é a parte boa que você não falou até agora? A parte boa é que você descobre isso rápido. Porque tem muita gente que cria umas coisas na cabeça e tem medo de saber a verdade. Inclusive, eu já perdi um cara de consultoria particular por causa disso. Porque eu fui dar uns testes, assim, pra ele fazer, pra ele descobrir logo, ele nunca mais me procurou. Por que será que ele nunca mais me procurou? Porque eu não queria descobrir a verdade. É verdade. Então assim, gente, se você não quiser descobrir a verdade, fecha esse vídeo, entendeu? Não, fecha não. Não, fecha esse vídeo sim, mas se você quiser descobrir a verdade, você há de concordar comigo que é triste sim, mas é sempre uma boa escolha você seguir a pessoa pra ver se ela é afim de você. Exceção. Tem coragem de conversar com a pessoa ao vivo? Sempre melhor. Tem, sei lá, qualquer coisa assim no tete a tete, geralmente é melhor. Sem ser invasivo. Se vocês quiserem, comenta aqui que eu faço um vídeo só como abordar alguém, né? Que vai que vocês não sabem. Mas se souber, é sempre melhor. Mas vamos assim, supor que tu é tímido, ou sei lá, não encontra a pessoa sempre. Eu acho que é muito melhor você seguir e não ser seguido de volta do que você morrer achando que tá tendo um clima que não existe e, sei lá, a pessoa, na verdade, tá mandando pra tua amiga e não pra você. Lu, mas tá bom, cliquei nesse vídeo pra saber o que fazer quando eu seguir a pessoa e não seguir de volta. Nada, véi. Tipo, não tem o que fazer. Você tem que agradecer que, pelo menos, eu sei que é frustrante, cara. Eu sei que você quer me dar dislike. Mas, assim, pensa bem. Não tem o que fazer. Tipo, você fez o melhor que você poderia ter feito. Que eu sou vingativa. Então assim, meu amor, se tu é mulher, fica linda, gostosa, maravilhosa, que homem adora mulher gostosa, né? Nunca vi, pelo menos gostosa pro padrão dele, né? Independentemente do seu tipo de corpo. Ou então, tipo, esquece o cara. E se você ficar linda, gostosa, maravilhosa, você nem vai mais querer esse cara também, aposto, entendeu? E também pode ser que ele não te queira, mesmo linda, gostosa, maravilhosa, porque também acontece, né? Então assim, eu só brinquei com linda, gostosa, maravilhosa, porque cada um tem um gosto, mas vocês entenderam, né? E se for homem, ai, aí o homem vai falar, ai, compra um carrão e ganha dinheiro. Meu, se tu quer se iludir que desse jeito você vai pegar a mulher que você quiser, compra o carrão e ganha dinheiro. Mas, meu amor, não chora se isso acontecer e a mulher continuar não te seguindo de volta, entende? Que também acontece! Mas eu super, super, super sou a favor da mulher. Olha, você foi muito machista. A mulher fica gostosa e o homem fica rico e compra o carrão. Mulher fica rica e compra o carrão! Inclusive, eu falo pro Thiago, um dos fetiches que eu tenho é comprar um carrão com meu dinheiro. Nem ligo pra carro, sabe? Vou lá tirar uma foto e falar, comprei com meu dinheiro. Tem homem que acha que é só eles que querem fazer isso, né? A gente quer fazer. Por quê? Deve ter sido um dia que eu tava me sentindo uma merda, insegura, né? Porque ninguém faz isso normal, né? Tipo, ah, vou comprar um carrão, um monte de dinheiro pra provar alguma coisa pra alguém. É, não que eu saiba. É, eu devia estar
tá me sentindo uma bosta quando eu desejei isso, mas eu confesso que eu já desejei isso. Mas assim, não importa, todo mundo tem as suas futilidades que fazem a gente se sentir melhor, sim. Hoje em dia, meninas não me matam, mas assim, não, não vou nem falar porque eu não quero ser morta hoje, não tô preparada. Mas assim, o que importa é, faça uma coisa que faça você se sentir poderoso, poderosa. Se homem realmente acha que isso vai atrair mulher, faça. Porque não, às vezes não atrai a mulher que você quer, mas você acaba sendo a pessoa que você gostaria de ser. Então, sei lá, passa num concurso público, realiza o teu sonho de, sei lá, ser empresário, ser médico, não sei qual é o teu sonho. A mesma coisa, a mulher, e também quando você vai realizando o teu sonho, né, piadinhas à parte, você acaba também até se esquecendo dessa pessoa. Porque uma coisa importante pra você que ficou até aqui, comenta, é importante no comentário, é você pensar que... Esqueci o que eu ia falar. De novo. É importante você pensar que muitas vezes você quer aquela pessoa, por exemplo, eu, Luísa, quero fulano de tal na época que eu era Luísa. Depois que eu começo a fazer esse processo de fazer coisas que me fazem me sentir melhor, seja estudar, escrever um livro, sei lá o quê, tem uma chance muito alta de eu nem querer mais essa pessoa. Aí daqui a pouco ele que vai querer me seguir, eu não vou querer seguir ele de volta, entende? Só que eu não gosto que vocês pensem nisso, porque como eu falei no começo, no meio do vídeo, não sei quando que eu falei, mas pode acontecer dessa pessoa nunca te seguir de volta, entende? Mas provavelmente você não vai mais querer ela, ou se você quiser ainda, pode ser que essa pessoa te queira. Se essa pessoa ainda não te quiser, pelo menos você vai ter uma coisa que você gostaria de ter, né? O estudo, o diploma, o teu carrão, o teu $1 bilhão, não sei o que, que você quer ter, entende? E o mais importante de tudo, né? Não fica gastando a vida imaginando que essa pessoa te seguiria de volta, porque não, ela não te seguiu. Então acorda, obrigada, Luísa, me agradece, né? Desculpa aí se eu te deixei surdo, porque... a verdade é essa. Então, assim, é aquele vídeo frustrante, mas tipo, que você precisava de ouvir, entende? E um beijo, dá like, se inscreve aqui nesse canal, ou dislike, se você queria que eu te desse uma receita milagrosa, vai saber, né, se tu quer tudo fácil na vida, né? E nos vemos no próximo vídeo. Tchau!